Levante as duas mãos para o céu. Coloque a mão no ombro de quem está à sua esquerda e outro no ombro de quem está à sua direita. Deus só pode operar aqui se todos nós estivermos no mesmo espírito. Senhor, eu faço um pedido agora para que eu possa começar a pregar. Se há alguém com espírito contrário aqui nesta noite, queima ele agora. Queima agora, Senhor. Agora, se todos estão no mesmo espírito, que desça sobre esta igreja uma unção de glória. Já! Tome assento. Isso é na chuína gastoa. E na suiga miego e maná. A insuia nascia na goema. E na suína e xio e rabatiana. Ah, na suína. Deus está aqui. Essa direção aqui lá atrás tem um rapaz de camisa preta por baixo, blazer por cima. Aqui, bem encostado do lado da parede, ele, você. Fica de pé. Oxi. Você que foi me buscar lá no aeroporto? Foi não? Levante as duas mãos. Eu quero um irmão cheio do Espírito Santo ali agora. Vai lá, um obreiro. Vai lá, Badaró. Badará. Ah, ele parece ele. Lá. Badaró, coloque a mão aqui nos ossos dele. Aqui. Vai por trás dele, por trás dele. Coloque as mãos aqui na cintura dele. Nos ossos. O Xanagaçuga Manacha. Feche os olhos. Filho, eu sou o Senhor seu Deus, que lhe conheço ainda antes que era um homem. Foste escolhido dentro do ventre de sua mãe. Satanás lutou contra a sua vida por várias vezes. E esta semana, tu quase desanimou de tudo. E eu vim falar com você hoje para lhe mostrar o tamanho do meu amor. Sabe as dores que tu sente na perna direita? Quando não podes ficar muito tempo ajoelhado, e também não podes ficar muito tempo de pé, porque a coluna dói por completo, chega a queimar os lombos. Escute a minha voz. Harashi anagasuria anahemalahasuba. Os ossos que ligam as pernas ao tronco, do lado direito, estão deteriorando. Diz a Maraná. Cheio de poros. Devido à sua altura e peso, se desgastaram com o tempo. Uma falha na tua formação. Uma cadeira de roda te esperava. Mas como eu sou Deus que vejo além daquilo que os homens veem. E antes que estava vindo para cá, disse assim: Pai, eu quero que tu fales comigo hoje. Olha o que eu faço agora. Primeiro, eu te curo. Eu revisto os teus ossos com a minha unção. Eu te dou saúde. E refaço a promessa que tenho contigo no ministério. Agora volta à prática da oração pela madrugada. Porque hoje eu te transformo num novo homem. Agora receba a minha presença e a minha glória.
e adore o meu nome, diz o Senhor. Adore a Deus, igreja, adore a Deus. Quantos prometem só sair daqui depois da bênção apostólica? Pois bem, estamos aqui com dois textos na mão. Esses textos vão mudar a sua vida nessa noite. Estava eu essa tarde falando com Deus em espírito, e o Senhor me trouxe a lembrança de uma segunda-feira que eu preguei no congresso de Malden, há 2 anos atrás. Quando eu falei sobre os sonhos, quem se lembra daquele culto? Quem não trouxe lenço, prepara aí a ponta do vestido, porque vai ser um culto igualzinho àquele. Deus hoje falou ao meu coração sobre sonhos que tem que continuar. Amém? Então olhe para o seu irmão e diga, o sonho tem que continuar. Custe o que custar. Doa quem doer. Você vai chegar lá. Então olhe para cá. Nesta noite Deus me deu a história de Moisés. As 3 fases da vida dele. Moisés foi um homem que viveu em uma época além da sua época. Era um homem que o mundo não era digno de tê-lo lá. Foi um homem que nasceu marcado de lutas e dificuldades e problemas. Um homem que desde a sua tenra infância soube o que era pressão, luta, perseguição. Andou do lado da morte várias vezes. E tudo isso tinha que ter um porquê. O problema da vida da gente é que nós sempre trazemos para dentro do peito e da mente aquela velha pergunta: por quê? Por que isso? Por que aquilo? Por que Deus permitiu isso? Por que Deus não fez assim? Por que Deus não fez assado? A vida da gente nessa terra, enquanto aqui vivemos, será cercada de porquês. E ainda que às vezes nós não tenhamos a resposta aqui, um dia Jesus olhou para os discípulos e disse: naquele dia nada me perguntareis. Porque existem coisas que só no céu vamos ter a resposta. Uma delas é o motivo do sofrimento da gente. Por que que o crente sofre tanto, irmãos? Olha para o irmão que está à sua esquerda. Agora olha para o que está à sua direita. Parece que por trás desta maquiagem bonita, e por trás desse cabelo bem cortado, desse gelzinho aí passado com um pouquinho de tupete, parece que debaixo desta roupa tão bem posta, e deste perfume importado aí do lado, existe uma pessoa completamente triste nessa noite. Parece que tantas pessoas que estão sorrindo por fora, por dentro estão em cacos quebrados. Não parece, não é? Não parece, porque nós só vemos o que está por fora. Mas há um Deus lá em cima que te enxergou por dentro hoje. E hoje nós vamos tentar aqui explicar o que é que a gente sofre. Mão direita para o céu. Tapinha nas costas do seu irmão. Lá no Brasil dizem que um tapinha não dói. Então dê um tapinha no seu irmão e diga para ele: hoje você vai descobrir por que você sofre tanto. Então vamos lá. Escute. E se prepare para virar piruleta aqui dentro dessa igreja. Quando eu olho para a vida de Moisés, eu vejo o reflexo, o espelho da vida de muitos que estão aqui dentro. Eu vejo o reflexo da minha vida. Por quê, pastor? Porque Moisés, desde que se entendia por gente, sofria. Antes que ele nascesse, antes que ele respirasse o ar que nós respiramos, dentro do ventre da sua mãe, ele já sentia a coação do inimigo. Ele já sentia a perseguição do inimigo. Porque na época em que ele nasceu, toda mãe judia, todo judeu, desejava ter um filho homem. Mas exatamente na época em que ele nasceu, toda mãe e pai judeu fazia uma oração: Deus, me dá uma filha. Parece uma loucura, porque na época, ninguém queria ter uma filha mulher. Vocês conhecem a Bíblia. A mulher passou a ter algum valor depois que Jesus veio à terra. Porque antes disso, o valor da mulher se equivalia à condição dela gerar filhos ou não. E quando gerasse um filho homem, ela era aplaudida pelo marido. Quando vinha uma mulher, o marido ficava às vezes 60 dias no templo, pedindo perdão pelo pecado dele. Porque ele achava que quando Deus desse uma filha à mulher, era porque ele estava em pecado. Esse era o pensamento machista do passado.
Mas nessa época que toda mãe e pai judeu pedia uma menina. Agora olha para mim e diga assim: por quê, pastor? Porque se nascesse qualquer menino, tinha que morrer. Faraó estava possesso. Satanás, vendo chegar os seus dias de se cumprirem a profecia de Gênesis 3:15, em que da semente da mulher nasceria um que esmagaria a sua cabeça, viu ali uma chance de bloquear a ação de Deus e fez então com que todos aqueles que nascessem do sexo masculino no meio do Egito tinham que morrer. Mas agora olha só, nós temos aqui uma família. O pai era Arão, a mãe era Joquebede. Já tinha dois irmãos, Arão e Miriam. A família estava completa. Quando a mãe engravida deste menino, eu fico imaginando quantos não deram a ela o conselho, aborte. Fico imaginando ainda coisas indo mais longe. Fico imaginando o pai, a mãe e todos os filhos pedindo: Deus, Jeová, manda uma menina. Mas parece que Deus tem uma ironia diferente. Deus tem um senso de humor que às vezes eu não aceito. Porque ele vê onde nós não podemos ver. E agora, no dia em que o menino vai nascer, quando a mãe começa a sentir as contrações, as parteiras estão aqui, do lado de fora, soldados passando. Quando sai o bebê de dentro do ventre da mãe, a parteira, em silêncio, em meia voz, diz assim à mãe: nasceu o menino. E quando diz nasceu o menino, Moisés, eu acredito que não teve nem oportunidade de chorar. Porque o choro de um menino é diferente do choro da menina. Possivelmente os soldados já estavam preparados para aquilo. E se houvesse um choro de menino, eles entrariam lá, matariam o menino. Se a mãe lutasse, mataria a mãe. Qual pai veria a mãe morrer e não lutaria? Mataria o pai, e assim a família toda seria dizimada. Então eu acredito que quando Moisés nasceu, um pano tapou a sua boca. Foi-lhe roubado o único direito que uma criança tem depois que sai do ventre da mãe, que é chorar. Dizem até que a criança chora quando sai do ventre da mãe, porque o seu pulmãozinho está fechado. E pela primeira vez ele respira o oxigênio. E quando respira, o pulmão abre. A dor é tremenda e a criança chora. Agora imagine um menino chorando, sem poder chorar. Um pano na sua boca. Eu sei que muitos aqui sofrem, mas eu duvido que alguém tenha tido esse tipo de sofrimento. Não passou muito tempo. Toda vez que o menino fosse chorar, uma mordaça nos seus lábios. Mas o menino foi crescendo. E por ironia do destino, ao invés da criança morrer, cresceu mais bela do que todas as outras. Abra um parênteses para explicar. Quando Deus tem uma chamada na vida de alguém, essa pessoa é diferente. Ela é diferente de alguma forma. Na beleza física, ou mesmo no excesso de feiura. Ela é diferente. Porque ela nasce com a história escrita para a eternidade. Ela é como a história do velho patinho feio. Nasce fora de hora. Nasce no meio de pessoas que jamais vão entendê-la. Mas há uma missão para ela na terra. 3 meses depois, a mãe, ao invés, imagine todo pai judeu, pastor Fernando, queria ir contar para os vizinhos: olha, nasceu meu menino. Que mãe não gostaria de mostrar um bebê bonitinho, todo rosadinho, olhinhos claros, dizendo tadá, gugu? Qual mãe não gostaria? Mas ela não podia. Tinha que trancar o menino lá dentro da tenda. E ao invés de sentirem alegria, sentiam medo de qualquer hora um soldado descobrir. 3 meses depois, nosso irmão Arão senta do lado da mulher e diz: querida, nós não podemos ficar com esse menino. Se ele ficar aqui, nós vamos perder os outros filhos que temos. Se Faraó descobre, se os soldados descobrem, vão nos matar também. Agora imagine você, uma mãe, ter que decidir entre um dos filhos para ficar. Imagine, ter que escolher entre esse ou esse. 3 meses já é uma vida para quem é gestante. O menino já estava amamentado, estava gordinho. A mãe sentiu seu calor, o seu cheiro. Mas olhando que a família poderia ser dizimada, pega o menino e coloca ele dentro de um cestinho. Pega um cestinho e joga ele nas águas do rio Nilo. As águas do rio Nilo não eram um córrego, muito menos uma lagoa. Era um rio de correntezas fortíssimas. Um rio que se estendia por centenas de quilômetros, por vários lugares. E agora eu quero que você olhe e tenha uma visão de um cestinho com um bebê de 3 meses, dentro das águas do rio, sem ninguém poder segurar. Eu li um dia desses um romance que alguém disse que Miriam amarrou uma linha naquele cestinho para acompanhar o cestinho na beirada do rio. Mentira!
São pessoas que tentam ajudar Deus a fazer milagre. Deus não precisa de ajuda de homem para fazer milagre. Deus é autossuficiente para fazer os seus milagres. Consegue ver? Feche os olhos. Vamos visualizar. Veja as correntezas. Veja um cestinho. E veja um bebê dentro dele. Com as duas mãozinhas para cima, brincando, sem senso de perigo nenhum. Para cima, só falando dadá, gugu. Água respingando no rosto dele. Consegue ver isso? Agora quer que eu te explique por que aquele barquinho não afundou? Eu não duvido que Satanás estava na popa daquele barquinho para afundar o bebê. Porque Satanás teve a audácia de ir lá no barco onde estava o meu Jesus. Esperou Jesus dormir para levantar uma tempestade. E se não é Jesus ficar de pé e dizer, acalma-te, vento, aquieta-te, mar, o barco te indo a pique. Se ele não respeitou Jesus e os discípulos, você acha que ele ia respeitar um bebê? Agora imagine os demônios soprando na água, batendo na água, as ondas batendo no cesto e o cesto não virava. As águas iam levantar, o cestinho ia lá em cima e não virava. Por quê, pastor? Simples. Quando Deus tem um plano na vida de alguém, tem um anjo que guarda. Imagine o anjo do Senhor ali com as asas estendidas, segurando aquele cestinho, e os demônios todos bravos, irados, e gritando lá para dentro do inferno, não dá para derrubar esse cesto. E Satanás gritando lá, por que não? Porque tem um anjo muito grande aqui, um só para derrotar todos nós, ninguém consegue chegar perto, é luz, é fogo, é glória, é unção, é poder. O rio Nilo era mãe de todos os crocodilos, que a Bíblia chama de Leviatã. Leviatã era um crocodilo. Imagine você um jacaré de 3 metros. A boca aberta pode engolir um homem em idade adulta. Imagina os crocodilos vindo com a boca aberta. Só que não podia comer o cestinho. Porque Deus já estava preparando um anjo capaz de fechar a boca de animais. Eu não duvido que o anjo que fechou a boca dos crocodilos para não engolir Moisés, foram lá depois fechar a boca dos leões para não comer Daniel também. O que eu descubro aqui é que quem tem uma chamada de Deus na vida vai sofrer. O sofrimento é a linguagem daquele que tem uma posição a galgar na casa de Deus. Se você não quer lutas, se você não quer problemas, se você não quer perturbações, se você não quer ter intrigas com o diabo, seja um crente comum, um crente domingueiro, desses que entra aqui dentro e fica mascando esse chiclete, é igual atribulado. Isso, chega tarde, faz aquela oraçãozinha de boa noite, Jesus. Senta aí, cruza os braços e fica analisando o culto. Aí antes de terminar, porque o demônio das 9 horas já deve estar te atormentando aí, quer te pegar para levar embora para casa. Porque amanhã você tem que correr atrás do dólar. Se você não quer problemas com o mundo espiritual, seja um crente comum. Não se envolva com esse negócio aqui, não. Não se envolva com esse negócio de cair, de pular. Fica aí na sua. Fica aí geladão, sorveteriano. Fica na sua. Diabo não vai te tocar, pastor. Graças a Deus, uma pinóia. Sabe por que o diabo não vai te perturbar? Porque você já está na metade do caminho do lado dele. Está ouvindo? Quando eu olho para o meio da igreja e vejo um crente muito calado, muito quieto, irmão, eu tenho medo. Tenho medo porque é calculista e frio. Porque se não pega fogo essa lenha seca, miserável, irmão, é porque tem alguma coisa errada na vida dele. E se não gosta de barulho, é pior ainda. Porque tem medo de Jesus levantar os profetas e catar ele pelo colarinho. Mas de hoje você não escapa. Deus te pega aqui hoje. Deus vai te pegar! Agora escute, se você quer ter experiências com Deus, se prepare para ser jogado dentro de rio. Se prepare para as pessoas amordaçarem os seus lábios. Se prepare para ter inimigos dentro da igreja, fora da igreja. Se prepare para ter inimigos visíveis e inimigos invisíveis. Porque o diabo não vai deixar Deus te usar de qualquer forma. O diabo não vai liberar você com facilidade, ele vai lutar. Só que deixa eu dizer uma coisa, pastor, o senhor está me amedrontando. Por quê? Só porque o diabo vai aparecer para você? Você tem medo do diabo aparecer para você? Ele me visita uma vez por semana.
Faz 6 anos que uma vez por semana ele vem um dia da semana para me atormentar. Eu vejo demônios como eu vejo vocês aqui. Agora pergunte para mim se eu tenho medo. De jeito nenhum. Porque ele vem, tem que roer as unhas e arrancar o restinho de cabelo que tem. Porque eu sou de carne e osso, mas dentro de mim há uma glória que os homens naturais não têm. Tem que respeitar a unção de Deus. Escuta aí. Pastor, eu vou até meia-noite hoje. Você toca até meia-noite. Escuta aí. Eu estava pregando no Rio de Janeiro um dia desse. Fui convidado, porque lá no Brasil colocaram o apelido meu, o menino do Pentecoste, por misericórdia. E eu tenho pregado muito, por misericórdia do Senhor também. E eu estava pregando numa cidade lá no Rio de Janeiro, em Teresópolis. Teresópolis não, é a cidade do príncipe, Teresópolis. Hã? Petrópolis. Cheguei lá numa igreja, Assembleia de Deus, não vou dizer qual, porque tem umas 5 lá. Cheguei lá e o pastor que foi me buscar no aeroporto, todo, sabe aqueles pastores que você olha para ele, parece delegado? Aquela cara feia, 5 anel de formatura no dedo, 2 metros de altura. Ele já chegou e olhou para mim e disse assim: você é o pastor Marco? Falei, sou. Pensei que você fosse maior. Infeliz. Mal sabe ele que todo baixinho é invocado. No meio do caminho ele foi me dando desculpa pro culto dele. Falei, olha pastor, como é meio de semana, era uma quinta-feira. Eu quero que o senhor não se preocupe com o número de pessoas, é que meu povo trabalha, são universitários, empresários, doutores. Eu cheguei naquela igreja para umas 2 mil pessoas sentadas, e sabe quantas pessoas tinham? 22. Ele disse, mas amanhã tem mais. No sábado fiquei pro culto para pregar, no sábado tinha um pouquinho mais, tinha 34. E eu comecei a notar alguma coisa diferente. Me deram um quartinho em cima, assim, na igreja, aqueles quartinhos de rancho para profeta mesmo. Uma cama, uma mesinha de madeira e uma moringa d'água. E uma toalha nova, só o sangue de Jesus. Odeio toalha nova, irmão. O duro que tem na igreja um monte de crente que parece toalha nova, né? Só tem aparência de beleza, mas não enxuga, não absorve nada. Tudo que pinga em cima dele cai para lá, cai para cá. Oh, Jesus! Ainda bem que tem um monte de crente que parece toalha usada, né? Parece uma esponja. Mas vamos lá. Aí eu deitei, dobrei o joelho, orei e fui dormir, pastor. 3 e pouco da manhã eu acordei, mas com peso na cabeça. E eu tinha deixado a luzinha assim acesa do abajur que eu estava lendo. E quando eu senti aquele peso na cabeça, eu fui levantar, irmãos. Eu não consegui mais levantar a cabeça, eu senti garras, unhas. Já me arrepiou até aqui, a coluna inteirinha, né? Arrepiou, eu já soltei a bomba atômica. O sangue de Jesus tem poder, acabou. Quando eu disse o sangue de Jesus tem poder, aquilo tirou daqui, eu olhei para cima e eu vi. Quando um demônio deu um salto mortal e ficou de pé na cama. No pé da cama. Eu sentei, olhei para ele olhou para mim, os olhos amarelos, um cheiro de enxofre. E ele disse para mim, o que é que você veio fazer aqui? Porque eu mando nessa igreja há 6 anos. Eu mando nessa igreja há 6 anos. Mando no púlpito. Ciclo de oração já transformei em ciclo de confusão. Grupo de jovens já transformei num bando de delinquentes juvenis. Eu manipulo essa igreja. O que é que você veio fazer aqui? Eu olhei para ele e disse, eu não tenho conversa com você. Sai em nome de Jesus. Ele explodiu numa nuvem de fumaça e foi embora. Aí eu não consegui mais dormir. Escute. Parece brincadeira, mas não é. O mundo espiritual é muito sério. É muito sério. Passei aquela noite toda orando, dispensei o almoço, a janta, cheguei na igreja no domingo. Veio um pouquinho mais de pessoas. Naquele dia, eu falei para o pastor, fecha as portas aí. Fecharam todas as portas. Fechei a Bíblia e disse, eu não vou pregar, não posso pregar. E o pastor disse atrás, por quê? Porque essa igreja é comandada por demônios. Quando eu disse, irmão, o homem ficou numa ira. Ficou endemoniado. Ele levantou e disse, mais respeito com a minha. Antes dele falar minha, ele caiu no chão. Puf. Caiu, veio 2 obreiros para tentar levantar ele. Caíram os 2 também. Os crentes começaram a enfiar a cabeça debaixo do banco, irmão. 2 horas depois.
A igreja estava em prantos e pessoas confessando pecados escondidos. No púlpito tinha dois obreiros em pecado de adultério. Não é brincadeira o mundo espiritual. Então eu descobri que quando Deus tem uma chamada na vida de uma pessoa, ela tem que estar preparada para tudo. Você tem que se revestir de uma autoridade jamais vista pelo homem natural. Senão você é uma presa fácil para o diabo. Eu apenas abri aqui um parênteses para você ver que o mundo espiritual não é brincadeira. Muitas vezes esse sentimento que você sente aí dentro da sua alma, de vontade de sair daqui, de vontade de murmurar, muitas vezes isso não vem de ti. Eu não duvido que demônios tentem cultuar conosco aqui, impregnados no coração de pessoas em conversas, de pessoas que carregam dentro da sua vida coisas ocultas e que precisam confessar, mas não têm coragem. Foram macho e fêmea para errar, mas não são macho e fêmea para admitir o erro. Aí vem para um culto como esse e fica aí, atrapalhando o nível espiritual. Porque o Espírito Santo é sensível. Quando ele olha para um crente em santidade, ele dá toda a glória para ele. Quando ele vê um crente com a vida torta, ele se entristece. E é por isso que tem cultos, às vezes, que nós participamos, que parece aqueles carros álcool, irmão, não pega de jeito nenhum. E depois de muito sofrimento é que se pega. Eu quero que em nome de Jesus Cristo você se concentre em Deus. Porque você não pode sair daqui com a vida comum. Você tem que sair daqui hoje e ser respeitado nas ruas pelos demônios. A minha Bíblia diz que 1.000 caem ao seu lado e 10.000 à sua direita. A Bíblia diz, não temerás espanto noturno, nem seta que voe de dia, nem peste que ande na escuridão, nem mortandade que assole ao meio-dia. Agora vira para o seu irmão e diz, você tem medo de demônio? Responde aí, você tem? Agora, quem não tem medo de demônio, fecha o murro, assim, fecha o muque, dê um golpe para cima e diz, cai fora, Satanás. Porque eu tenho chamada de Deus. Agora deixa Deus te encher. Aleluia. Agora sente. Vamos continuar. É hoje. Vai ter demônio que vai mudar da rua onde você mora hoje. Por que sofre o crente? O crente não sofre sem sentido. Não é perseguido em vão. Ele só é perseguido quando Deus tem um plano na vida. Quando eu vejo um crente chegar em mim chorando, dizendo, pastor, me ajude em oração que eu estou passando pelo vale, eu dou logo uma gargalhada. Toco nas costas dele e digo para ele, parabéns. É sinal que Deus vai fazer uma obra muito grande na sua vida. Quando eu olho para a vida de Moisés, eu vejo reflexo da vida de muitas pessoas que estão aqui. Feche os olhos agora, você vai chorar. Tem gente aqui que é como Moisés. Não foi jogado dentro de um mar, dentro de um rio. Mas tem gente aqui, amados, que quando era criança sofreu tanto. Tantas doenças. Lembra da sua mãe dizendo que você teve pneumonia dupla? Você caiu dentro de um poço e quase morreu afogado. Daquele carro que quase te matou. Lembra da sua mãe te contando coisas assim do seu passado? Que ela tinha que vender o almoço para comprar janta para ajudar. Lembra das pessoas tentando te aliciar para o crime? Do estupro que você sofreu, a tentativa dele quando era na infância? Das desgraças que ocorreram dentro da sua família para te jogarem para fora? Das palavras de maldição que o seu pai rogou contra a sua vida. Dizendo que você não ia valer nada, não ia funcionar nada. Tudo que você fizesse ia dar para trás. Não é que você era um rejeitado. É porque o diabo, mesmo não sabendo o futuro, ele é psicólogo em alto nível. Ele não precisa ouvir a voz de Deus dizendo, eu tenho um plano na vida daquela mulher. Ele fica te sondando. E ele vê como Deus te abençoa. E ele vê você quando você está debaixo da árvore cuidando das ovelhas com a sua harpinha cantando.
O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. O diabo não precisa de uma revelação, como muita gente aqui precisa. Muitas pessoas são levadas por revelação e vêm para igreja. Se Deus não me revelar hoje, sai para lá, ô fariseu. O diabo não precisa de uma revelação, porque ele vai além daquilo que pode ser revelado. Ele olha para a sua vida. E ele sabe o que Deus tem na sua vida, e por isso você quase foi morto quando era criança. Aquela doença não veio à toa, aquele vento não veio à toa. É porque ele percebeu que Deus já tinha um plano na sua vida. Eu era menino, minhas tias contam que minha mãe tentou me matar em um aborto mal feito. Mamãe foi assassina de crianças. Minha mãe abortou mais de 150 bebês. Na minha cidade ela é chamada de fazedora de anjo. Com 6 anos de idade eu descobri a parafernália dela dentro do guarda-roupa. Dá medo, parecia uma câmara de tortura. Os utensílios que ela usava para provocar aborto em outras pessoas. Numa discussão em casa com a família, uma tia minha jogou na cara dela que ela tinha tentado me matar. Depois eu escutei a história inteira. Quando ela engravidou, não sei quantos ela abortou antes de mim, mas quando ela engravidou do Marco aqui, ela tentou fazer de tudo. Ela esmurrava a barriga, tomava remédio, ia para o hospital com hemorragias. E ela não conseguia matar. Um dia ela em desespero, pegou uma faca para se matar, disseram minhas tias. Mas não conseguiu. Minhas tias não eram crentes, mas uma delas disse a ela, senhora, se você não consegue matar esse, é porque esse tem que nascer para alguma coisa. Ninguém sofre, irmão. Você não nasceu de um aborto feito. Você não nasceu de um caso, uma aventura. Porque um preservativo não funcionou direito, porque um anticoncepcional não deu conta de bloquear. Não. Você está aqui porque Deus tinha um plano na sua vida. Deus tinha e ainda tem um plano na sua vida. Não tem capeta no inferno que barre o plano que Deus tem na sua vida. Deus te trouxe aqui hoje para te levar para lá. O sofrimento faz parte. Tem coisas que nós nunca vamos conseguir explicar. Tem coisas que nós não precisamos. Podemos até perguntar, mas Deus não vai responder. Eu costumo dizer que o crente não tem que entender nada, tem que aceitar tudo. Estava pregando uma vez no Rio de Janeiro, terminei um culto daqueles, sabe que Deus desce na igreja? 400 e poucas pessoas batizadas com o Espírito Santo. Eu me senti um super-homem. Eu queria que entrasse na minha frente aquele dia todos os demônios do Rio de Janeiro. Eu ia esmurrar eles todinho, estava com muita graça. E eu que queria procurar demônios para bater, encontrei não demônios, mas uma irmã ferida. Uma velhinha. Veio na minha frente, olhei para ela e disse, vai bem, irmã, contigo? E ela disse, é, pastor, com Jesus vai bem. Eu olhei para ela e disse, filha, eu sei que com Jesus vai bem, mas estou perguntando contigo, vai bem contigo? Está feliz por dentro? Maldita a hora que eu perguntei. Ela olhou para mim e entrou numa crise de choro. Agarrou meu paletó com as duas mãos. E disse assim para mim, pastor Marco, o senhor disse aí que Jesus guarda. E onde é que Jesus estava alguns dias atrás? Eu moro numa favela, tive a infelicidade de ser pobre, viúva e mãe de alguns filhos. Saímos de um culto abençoado. Morando numa taperinha no morro, eu num quarto, minhas crianças no outro. Oramos para dormir. De madrugada eu escuto alguém arrebentar uma porta no meio daquela madorna toda, assustei, mas estava escuro. Escutei tiros e alguém gritar assim, entramos na casa errada. E quando acendi a luz, tive que ver meus 3 filhos baleados, mortos, no outro quarto. O mais novinho de 5 anos. E o mais velho de 17 anos. Ela agarrou aqui meu paletó e disse, pastor, eles eram da igreja. Cantavam nas crianças e no grupo de jovens. E eu sou do ciclo de oração. Por que que Jesus não guardou? Quem responde? Diga para mim. Quem tem uma palavra para suprir uma pergunta dessa?
Olhei para ela e dei aquela resposta que ninguém quer ouvir, mas é a única que vem. Irmã, Deus sabe todas as coisas. Por que só para o crente? Não sei. Por que tem tanta gente aqui que são fiéis a Deus, irmão? No dízimo, na oferta, são mais crentes às vezes que muitos obreiros. Mas quando chega em casa, está lá o marido desgraçado, adúltero, bebum, o filho está nas drogas, a filha está na prostituição. Passa noites orando para trazer aquele que está desviado para o culto. Ora por ele e a única coisa que sente em casa é desprezo. Por quê? Faz parte da nossa vida. O sofrimento vai ser amigo íntimo do crente enquanto ele estiver na terra. Foi a única coisa que Jesus prometeu aos homens. No mundo tereis, no mundo tereis, mas tende bom ânimo. Sofra com dignidade. Aleluia. Sofra, levante o pescoço, a cabeça, murcha a barriga, enche o peito e diga: eu sou feliz com o meu sofrimento. Porque a velha história do rapaz que não tinha nada para comer e só tinha banana, reclamando a vida inteira que só tinha banana, caminhando no meio do caminho, comia uma banana e jogava a casca fora, dizendo: oh, Deus miserável, só me deu banana para comer. Um dia ele olhou para trás e viu que vinha alguém atrás dele comendo a casca da banana. Tem pessoas piores do que você. Só que o que faz a diferença é quando a pessoa sabe que no meio dos seus problemas e dos seus sofrimentos, Deus pode suscitar uma grande vitória. A diferença daquele que sofre com consciência e do que não sofre, do que sofre não tendo consciência de que tem uma chamada, é essa. Aquele que sofre e não tem um vislumbre de Deus na sua vida, ele se desespera e quer morrer. Pede a morte, enche a cara, se droga. Diferença daquele que tem uma chamada de Deus, ele sofre, mas vai aos pés da cruz e deposita todo o seu sofrimento lá. E ele ainda tem coragem de olhar para cima e dizer assim: eu sei que o meu Redentor vive. E em breve ele vai se levantar para me defender. Ele olha mesmo dizendo: eu sou miserável, eu não consigo lutar, mas ele sabe gritar para todo mundo ouvir: eu tenho certeza que o meu Redentor qualquer dia desse vai vir me socorrer aqui. Nem que ele tenha que sentar nas asas de um querubim e vir voando nas asas do vento, ele vai tirar você do meio deste poço que sofrimento e dor. Quem concorda comigo, dê um lugar a Jesus. Você não é o único que sofre. Por isso, inclina sua cabeça um pouquinho. Ueha Nagasura Maharaj. Jesus vai começar a fazer operação aqui dentro agora. Na alma. Estava pregando em Lowell segunda-feira e eu tive uma visão linda que eu nunca havia tido na vida. Eu estou tendo ela aqui de novo. Um anjo de Deus com uma maletinha branca, tipo médico. Vai começar a visitar a sua alma agora, meu amado. Sua alma agora, irmão, essa ferida vai ser curada hoje em nome de Jesus. Seu sofrimento tem um sentido. É o preço da chamada. Deus escolheu você no meio deste mundo. E aí a nossa luta fica desigual, porque temos que brigar com um demônio que não vemos. As promessas que temos de Jesus, a segurança que temos não é nada para esta vida, mas é tudo para a vida futura. E o demônio luta com coisas presentes. Ele rouba o seu dinheiro. Ele rouba o seu marido. Ele rouba a sua filha. Ele rouba a sua paz. Porque ele é imediatista, ele trabalha com coisas que os olhos podem ver. Não é fácil vencê-lo. Eu que o diga.
Tem pessoas aqui que durante esses dias de festa não puderam gritar e adorar a Deus. Não é porque são frios, como eu digo às vezes, não é porque são calculistas, ou porque são congelados. Dar glória enquanto tudo vai bem na vida é fácil. Glorificar a Deus quando o carro está lá fora com o tanque cheio de gasolina. Os filhos estão com saúde. Tem várias casas para limpar essa semana. Louvar a Deus quando está com saúde, lá para frente do espelho e só se pentear e se maquiar. É fácil. Mas tem pessoas aqui dentro que não tiveram a mesma sorte. Estão passando pelo vale. Eu escuto gemidos aqui, irmãos. Gemidos inexprimíveis. Chora mesmo, irmão. É a única coisa que você pode fazer que o diabo não lhe roubou ainda. Isso é avivamento. Imitar um pulinho, cair aqui, falar em línguas. Eu já até vi o diabo imitar. Quero ver imitar essas lágrimas aí. Senhor Deus. Vai lá, Senhor. Pior coisa na vida é quando você sente que Deus te abandonou. É quando você sente que Deus deixou de olhar para você. É quando você vem para uma reunião como essa, vê o irmão de cá pular, o outro ali saltar e você não sente mais nada. Você questiona e Deus não responde. Isto é doloroso. Só que muitas vezes não é que Deus não esteja te ouvindo, é que Ele não pode responder ainda. Porque se Ele responder, Badaró, você perde a bênção. É o processo da chamada. É o barro na mão do oleiro. E o oleiro vai amassando. Vai amassando. E a estrutura do vaso é fraca. E o vaso se quebra. E o oleiro molha ele de novo e vai moldando. Até sair alguém do jeito que Deus quer. Deixa eu dizer uma coisa aqui, um segredo que você vai ter que saltar dessa cadeira aí. Deus mandou ministrar para o coração. Deus nunca deixa você sozinho sem nada. Eu li a vida de Jó várias vezes e chorei muito. E um dia eu olhei para o céu e disse, Deus, o Senhor roubou tudo de Jó. Tudo. O Senhor roubou não, desculpe, o Senhor permitiu que o diabo roubasse tudo de Jó. E os argumentos da Bíblia, desculpem vocês, eu tenho a mente de Cristo, mas tem coisas que eu não aceito. A história de Jó é uma delas. Não acho justo Deus permitir que um ser maligno venha tocar no seu filho, apenas por uma questão de se provar que ele é ou não é fiel. É um pensamento meu. E o dia que eu li a história de Jó, eu fechei a Bíblia e disse, Deus, o Senhor é ruim. Disse isso a Deus. E Deus disse, eu não sou ruim. Foi, é, o Senhor deixou Jó perder tudo que tinha. Tudo que ele construiu a vida inteira. E o Senhor disse, quem disse que eu deixei ele perder tudo? Eu disse, está na Bíblia, os filhos morreram, a mulher abandonou, a casa caiu, os bois foram mortos, outros foram queimados, a terra, a plantação, perdeu tudo. E o Senhor disse, eu nunca deixo meus servos perderem tudo. Eu olhei para o céu e disse, tá, o Senhor vai dizer para mim que deixou ele com esperança. Esperança não é concreto, não se pode tocar. Você vai dizer para mim que o Senhor deixou ele com fé. Fé não é concreto, não é palpável. E o Senhor disse a mim, eu deixei a ele uma coisa concreta. Eu deixei para ele o saldo de uma riqueza. Eu disse, qual é o saldo dessa riqueza? Li de novo. Eu falei, Deus, não tem nada. Ele ficou sem nada, até os amigos foram embora. O Senhor disse, lê de novo. Li direito, li de novo. E aí uma palavrinha da Bíblia saltou para fora e eu chorei muito. Descobri que Deus não deixa a gente sozinho. Sabe o que sobrou para Jó? Um caco de telha. Olha para o irmão e digo, um caco de telha. Um
caquinho de telha. Pastor Marco, que riqueza é essa? Aquele caco de telha valia mais do que US$ 1 milhão. Aquele caco de telha nunca reclamou da caatinga, da carne podre dele. Aquele caco de telha nunca apontou o dedo e disse assim para ele: amaldiçoa o teu Deus e morre. Aquele caco de telha nunca olhou para ele e disse assim: ó, você está em pecado, confessa. Na hora da angústia, da dor, o caco de telha nunca tapou o ouvido. Pelo contrário, ia lá na ferida e ajudava a aliviar a dor. O caco de telha era companheiro das noites solitárias dele. E todo dia na hora de dormir, eu imagino Jó abraçado com aquele caquinho de telha. Era a única coisa que ele tinha. E Deus disse para mim: este caco de telha representa o Espírito Santo. Você não está sozinho. Os amigos te acusam. As pessoas da igreja te ignoram, se apartam de ti. As pessoas do trabalho olham para você e veem um leproso. Mas o Espírito Santo está lá do seu lado, dentro de você, abraçando você, querendo te levar para perto de Deus, para uma dimensão de glória. É Ele quem diz para você: tenha paciência, calma. Sabe por que Deus não te fulminou ainda? Quando você está no quarto e diz: Deus, e solta aquelas palavras que Deus não pode ouvir. Já viu crente falar palavrão contra Deus? Eu já vi. Por que Deus não mata você quando você tem esses pensamentos mesquinhos? É que o Espírito Santo filtra as suas palavras. Por que a Bíblia diz que Ele intercede por nós com gemidos inexprimíveis? Ele escuta a sua ranzinzice aqui, e antes das ranzinzices subir para o céu, Ele entra na frente e diz: Pai, na realidade, o que Ele está dizendo não é isso. Quando você vê um crente desse pedindo a morte, é Elias: Deus, me mata, isso é pecado. E o Espírito Santo diz para ele: Pai, não é que ele quer morrer, ele está se sentindo sozinho. Ele precisa sentir o seu apoio, precisa sentir as suas asas sobre ele. Eu sinto o Espírito Santo abraçando a sua vida aqui. Feche os olhos. Espírito Santo, abraça esse irmão, essa irmã aí. Sussurra no ouvido dele e dela que ainda há uma missão na terra para eles cumprirem. Grita, Senhor, no coração desse moço e dessa moça: não pare. Vai em frente. Pastor, mas está difícil, está aos trancos e barrancos, mas vai em frente. Pastor, eu ando mais de rosto em terra, não tem problema, o justo cairá 7 vezes, Deus de todas elas o levantará. Pastor, dói, eu sei que dói. Jesus sofreu igualzinho você. Assim era a vida de Moisés. 40 anos de idade, dentro do salão do palácio, no dia do seu aniversário, vai para o espelho, coloca uma roupa de gala todo bonito, passa um perfume no rosto, coloca uma túnica linda ganhada do seu pseudo pai, faraó, e diz a história que ele está indo lá para o salão de festas recepcionar os seus convidados. Havia acabado de se formar na faculdade do Egito, sabia tudo sobre astrologia, astronomia e coisas assim. E no meio do corredor, enquanto ele estava se empolgando com a roupa bonita, ele esbarra num balde de água suja que estava no chão. História secular diz isso. Quando ele esbarra no balde de água suja suja a sua roupa. E ele olha e vê uma mulher caída no chão, com um escovão na mão, suja, maltrapilha, velha, enrugada, esfregando o chão. E ele olha para ela e diz assim para ela: sua escrava maldita, judia, olha o que você fez, você vai ser condenado à masmorra. Você sujou o filho da filha de Faraó. A judia olha para ele, chorando, e diz assim: quem disse que você é filho da filha de Faraó? Você é escravo igual a mim. Você é judeu. Já olhou no espelho que a sua feição não é a feição de um egípcio? A história diz que Moisés tomou um choque, porque ele não sabia que era criado por outras pessoas. Ele achava que era filho da filha de Faraó. Aí ele vai para a frente do espelho. Como é bom quando Deus coloca a pessoa na frente do espelho.
Quem olha para o espelho perde o vislumbre das coisas que estão do lado. Ele começa a enxergar como ele é de verdade. Não se fantasia. Não se mascara. Não faz como você, meu irmão, que vem aqui para a igreja de Everett. Vê todo esse movimento. Gostaria de estar nele, mas não está por dentro. Aí o que faz? Se mascara de uma falsa espiritualidade que não tem. E é por isso que não pode ter uma vida de vitória. Porque vive mascarado. Pensa que é, mas não é. Pensa que tem, mas não tem. Porque não teve um encontro pessoal com Jesus Cristo ainda. E eu vou continuar. Diz a história que Moisés naquele dia vai para a festa dele, era sua festa de 40 anos, mas o pior presente ele havia recebido, ou melhor, descobriu que ele era um escravo. O que foi que ele fez depois? No outro dia, saiu de dentro do palácio e foi para o meio dos escravos. Olha para o seu irmão e diga: sair de dentro do palácio e ir para o meio dos escravos é a melhor maneira de descobrir quem é. A vida dentro do palácio lhe dá uma certa segurança, entre aspas. Quem está dentro do palácio só se veste bem, come bem. As pessoas fazem tudo o que ele manda. A vida fora do palácio é outra realidade. Tem pessoas que eu chamo de crentes de açúcar, que aqui não tem, só tem na minha terra. Que é só aqueles crentes que querem vir para a igreja e serem tratados com bajulação. Querem ser tratados como os bambambam de Jesus da igreja Everett, aqui nos Estados Unidos. Querem ser, por todas as pessoas, ovacionados, aplaudidos. Gostam de ser elogiados, mas nunca gostam de ser repreendidos. Geralmente essas pessoas têm os seus pregadores oficiais. Quando o irmão fulano de tal prega, ele até pule da glória. Quando é o outro, ele levanta e vai para casa. Porque sabe que aquele lá fala as coisas que ele não quer ouvir. Porque tem uma visão de dentro do palácio. A pessoa que tem uma visão de dentro do palácio, ela não enxerga o peso que é uma obra dessa. Vem para um congresso como esse, completamente despreparado. Só come, bebe, dorme e vem para cá e espera que o pregador e as demais pessoas da festa tenham uma chavinha elétrica que abre a porta do céu e recebe bênção. Não sabe o que é pagar um preço para se receber autoridade. E depois sai daqui como um repórter do inferno, para dizer só as coisas erradas que viu. E não consegue sentir um pouquinho da presença que nós todos sentimos. Deus, essa noite quer que você saia de dentro do palácio. Desça desse pedestal, esqueça que você é uma pessoa assim, um assado. Esqueça que lá no Brasil você era isso ou era aquilo. Esqueça que o seu dízimo é o maior da igreja. Esqueça que você é uma pessoa influente. Pare de dizer que se você parar, para tudo. Você não é insubstituível. As pessoas que estão aqui pela fé e querem ver Deus fazendo alguma coisa na sua vida também. Saia de dentro do palácio. Sabe quando é que você vai se envolver com oração, mulher? Quando você sentir o que essas mulheres da oração sentem. Desfrutar das bênçãos é muito bom. Agora, pagar o preço para se obtê-las é muito difícil. Ficar dentro do palácio, ser servido pelas pessoas, ter a roupa passada na hora que quer é muito fácil. Quero ver ele lá para o meio do deserto. Quero ver ele lá para o meio dos escravos, ver eles trabalharem. Foi o que Moisés fez. A pressão foi tão grande que no primeiro dia que ele saiu de dentro do palácio, matou um homem. Voltou para dentro do palácio. No outro dia ele saiu para dar uma outra volta. Quase matou outro homem. Aí alguém disse para ele: assassino. E ele teve que sair da noite para o dia, fugir do palácio. Foi para o meio do deserto. Quando chega o tempo de Deus na vida do homem, Deus vira a vida dele inteirinha, irmãos. Tem pessoas aqui que tinham tudo no Brasil. Olha a revelação de Deus. Perderam tudo que tinham no Brasil. Vieram para cá para não serem presos. Vieram para cá com vergonha. Não podem nem voltar na cidade de onde saíram. Vieram para cá humilhados. Mas olha a bênção que Deus transformou a sua vida. Aqui anda como príncipe. Porque Deus teve que mexer os pauzinhos na sua vida.
Deus faz isso somente com quem ele tem uma chamada. Com Deus nem sempre perder significa perder. Com Deus às vezes perder significa ganhar. E eu quero crer que todos que estão aqui nessa noite só perderam porque Deus permitiu para que pudessem ganhar algo sobrenatural na sua vida. Quem concorda comigo, diga glória a Deus. Eu já estou terminando, mais duas horas eu acabo. Vamos lá. Aí está Moisés. Estou falando do sofrimento dele. Coitadinho, não sofreu nada na vida, né? Boca tapada quando nasceu, riu quando tinha 3 meses, adotado por uma família, com 40 anos de idade, descobre que quem havia adotado, ele não era filho dele de verdade. Descobre que o seu pai e a sua mãe viviam no meio dos escravos que levavam a comida para ele comer e a roupa para ele vestir. Um dia depois mata alguém. Alguém aqui já sofreu desse tanto? Não bastasse isso, agora foge para o meio do deserto. E um homem acostumado a tomar banho nas banheiras de hidromassagem do Egito, com sais minerais, a vestir púrpura, agora vai para o meio do deserto catingar suor. Barba cresce para que ele se fantasiasse em um outro homem, para que ninguém conseguisse olhar para ele e identificá-lo como um assassino. Vai trabalhar como pastor de ovelhas. Casa. Leva uma vidazinha medíocre. Filhos. E coisas assim, coisas corriqueiras da vida. Mas eu penso que a vida de Moisés era um tormento igual a sua. Todo dia de noite. Enquanto estava com as pessoas, os amigos, enquanto estava com a família, enquanto estava trabalhando, tudo bem. Mas quando ficava sozinho. Ai, tristeza. Já percebeu que você é assim? Tem gente aqui, pastor Fernando, que gostaria que o culto nunca acabasse. Porque enquanto está aqui, sente amor, paz. Mas quando sai daqui lá para fora, o demônio da solidão a agarra. O demônio da depressão vive com as unhas cravadas no ombro dele ou dela. Uma frustração aqui dentro do peito faz explodir em dores. Fica pensando em como a vida podia ter sido diferente. Moisés não era diferente de mim e de você. Quando ele completa 80 anos de idade. Ei, vida. Sabe o que ele faz? Pega as ovelhinhas dele e vai lá para a montanha. Para o lado de Midian. Sobe lá para a riba do Sinai. Pega as ovelhinhas do sogro dele e sobe para lá. Eu estive olhando a geografia bíblica. Não tinha relva naquele lugar para dar para a ovelha comer. Mas ele levou as ovelhas para pastorear. Avisou em casa, eu estou indo levar as ovelhas para pastorear. Para levá-las para comer em capim. Mas ele subiu uma montanha. Qualquer pastor sabe que é loucura subir em montanha com ovelhas. Porque lá em cima não tem pasto para elas. Você nunca ouviu isso, isso é revelação. Por que é que ele subiu lá em cima naquele dia? Aos 80 anos de idade. Sabe o que eu penso? A Bíblia não diz, digo eu. Imagino ele com 80 anos de idade, sentado em cima de uma rocha. Monte de ovelhas do lado. Relva seca na frente. Uma sarça na frente dele. E ele tirando da sua cintura um cutelo. Uma faca. Um punhal. Para quê, pastor? Para dar fim naquele sofrimento miserável. Não há nada pior na vida do que você viver e não ser feliz. Não tem nada pior na vida do que você entrar dentro de um santuário como esse e mostrar uma felicidade para os outros que não tem. Que você se fantasia perto de todos, mas quando está sozinho você não suporta a dor. Era ele lá. Por um momento a vida dele passa em um flash. Como a sua está passando agora. A história que lhe contaram, o menino com a boca tapada, dentro do rio, adotado. A família que o adotou, matou seu pai e sua mãe na escravidão. Vira assassino. Deixa o luxo do Egito e vai viver no meio do deserto. Com ovelhas, cheirando pasto. Arrumou a família, para não ficar sozinho. E as dores da noite. O peso da consciência das coisas do passado.
Eu tenho um avô de 86 anos. Há uns 5 meses atrás eu fui visitar minha mãe, ele mora lá comigo. E eu entrei no quarto, ele estava chorando. E eu fiquei pensando comigo, o que leva um velho de 80 e poucos anos a chorar? A amargura do passado. Ou o vislumbre de ver aquilo que ele poderia ter sido e nunca foi. E ver que a vida está se esvaindo. E o tempo não volta mais. O Senhor me diz ao coração que hoje mulheres aqui, isso é revelação. Olharam para o espelho na hora que estavam se arrumando para vir para a festa e disseram assim: Deus, eu não sou mais uma garotinha. As rugas chegaram, meu corpo se deformou e eu nunca fui feliz. Deus estava te vendo lá dentro naquele dia, neste dia. Lá está Moisés, pronto para pegar o cutelo e cravar no peito para dar cabo da sua vida, penso eu. Mas antes dele fazer isso, porque nós temos um Deus que leva o homem ao limite, olha para o seu irmão e diga: Deus leva o homem ao limite. Deus não leva 10 passos do limite, Deus leva o homem no limite. Deus leva o homem a 1 passo da morte. Quando ele quer dar para esse homem e para essa mulher uma vitória muito grande. Deus deixa Abraão levantar o cutelo para cima para cravar no bucho do seu filho. E aí então o anjo vem e coloca a mão e para. Deus te levou ao limite, irmão. Poxa, pastor, no final do congresso eu tinha que me lembrar tudo isso. Sim, não adianta fugir dos problemas. Você pode cobrir hoje, amanhã, depois, mas sendo mais tarde, daqui para frente, você pode fazer uma loucura. O suicídio podia estar rondando a sua casa. E quando Moisés estava no limite, o que é que acontece na frente dele? Uma sarça começa a ficar incandescente. Um fogo aparece nela, mas ela não se consumia. Imagina Moisés olhando, limpando os olhos, pensando ser uma miragem do deserto. E ele olha de novo e o fogo vai aumentando. Quando ele percebe que o fogo não consumia, eu imagino ele saindo da rocha, dando 2 passos para trás. Do meio da sarça sai uma voz gritando: Moisés! Moisés! Aleluia. Tire as alparcas dos seus pés, porque o lugar em que você está é terra santa. Escute, sabe o que me emociona nessa história? Moisés nunca tinha falado com Deus. Deus nunca tinha falado com ele. Mas Deus, quando foi falar com ele, chamou ele pelo nome. Isso significa que a história da vida de Moisés estava na mão de Deus, traçada. A sua história está na mão de Deus, traçada. Jesus, eu estou tendo aqui um vislumbre do seu futuro. Sabe o que eu vejo hoje? O diabo rasgando um monte de planos e jogando dentro do lixo. Planos do que, pastor? De derrotas feitas para a sua vida. Planos de desespero, de depressão, de morte, de desgraças. Por que ele está rasgando, pastor? Porque Deus está lhe revelando e abrindo seus olhos. O seu sofrimento não veio para te humilhar, mas veio para te levantar do pó, te colocar de pé e te fazer um guerreiro na presença de Deus. Se você concorda comigo, levante essas 2 mãos para cima e adore o nome do Senhor, mas adore com a alma, adore a Ele. Lá vai ele, sai do monte feliz, sorrindo. Deus falou com ele. Eu imagino ele chegando em casa dizendo: gente, acabou as minhas lutas, as minhas neuras, as minhas crises, os meus problemas acabaram. Por quê, Moisés? Porque Deus falou comigo.
Deus falou com ele só para não deixar ele fazer uma besteira. A luta continua. Ele pega o povo e tenta levar o povo para a terra prometida. Eles comem o pão que o diabo amassou. É pior do que o pão que o diabo amassou, é só o pão que o povo de Deus amassa. É pior do que o diabo amassa. Moisés teve que enfrentar irmão. Fez maravilhas, fez milagre e o povo queria tirar ele da frente. O povo reclamou com saudade de cebola. Mas ele fiel, firme. Agora tinha um objetivo na vida. Descobriu para que é que nasceu. Agora ele ia até o final com essa luta. Ele tinha um sonho. Ver o seu povo liberto na terra prometida. Um sonho nobre. Ele queria levar aquele povo à vitória, à glória que Deus havia preparado. A melhor coisa que tem é quando Deus dá um homem um objetivo na vida. Deus essa noite está abrindo o objetivo dele na sua vida. Você não vai mais sair daqui capengando. Você não vai sair daqui mais como um capacho do diabo, onde o diabo limpava o pé em cima de você. Você vai sair daqui hoje com um propósito. Deus está renovando os propósitos da sua vida. Deus está renovando os planos dele na sua vida. Então vamos lá. Quem aqui tem um sonho? Quem tem mais de um sonho? Quem tem muitos sonhos faz assim. Feche os olhos, traga essas duas mãos aqui no peito. Consegue ver este sonho aí? Ou o diabo já lhe roubou eles por causa dos sofrimentos? Ou você já se entregou às fraquezas por causa deste sonho? Tente ter um vislumbre dele, porque é neste lugar que você vai chegar. Não importa o que diga, não importa o quanto sofra, importa que você vai conquistar. Talvez não seja do jeito que você quer, mas será do jeito que Deus quer. Levante a cabeça e olhe para cá, vamos terminar. Moisés ficou 40 anos no deserto. Ele viu todo o povo que ele trouxe do Egito morrer. Só dois ficaram com ele. Josué e Caleb. 3 milhões de pessoas morreram no deserto. Tem frustração maior do que isso para um líder? Você falar para o povo, vamos que nós vamos chegar lá. Fazer mulher viúva, fazer mulher grávida, velho, andar pelo meio do deserto 40 anos com a promessa. Nós vamos chegar lá. E ninguém chegar. Você já imaginou quantas noites Moisés deve ter pensado, eu vou deixar esse povo aqui e vou perder o rumo, vou sumir. Quantas vezes, pastor Fernando, dá vontade de parar com a igreja? Quando não vem o reconhecimento necessário. Filho meu, vamos conversar. Eu sou o Senhor que te acompanho. Ainda antes que fosses um ser formado. Porque na eternidade passada te escolhi. Eu investi em você muito. Eu fiz com que você saltasse muralhas. Fiz com que você fosse um homem forte. Trouxe você a este apogeu onde me coloquei. E tu não sabes quantos, pela madrugada, buscam a tua destruição. Homens que lhe dão tapinhas às costas, que pertencem ao mesmo ministério que tu, olham com olhos altivos para tudo que eu lhe dei e maquinam mal contra ti nas madrugadas. Eu te assisto quando sorris para todo mundo que aqui está e sozinho choras. Quando tens que dar tudo aquilo que você tem para
tamakiosiadai. E carentes fica da minha presença. Venho falar assim contigo hoje. A minha obra na sua vida é imensa. Os seus projetos são os meus projetos. Da sua família cuido eu. E não precisa de costa quente na terra. Precisa apenas da minha presença no céu. Chegará um dia, rega sobre Ander, Amaki Amahai, em que o seu nome será reconhecido e temido e respeitado. Não apenas neste país, mas em muitos lugares do mundo onde não sonhas, onde tu não fores com o seu corpo, a sua voz e a sua imagem irá. Araganama, te escolhi como um líder, porque és homem de coragem. Não tens afrouxado, por isso eu te amo. E hoje, regaçunte raiz nicanto, rebahai. Renovo todos os seus projetos. Renovo todos os propósitos. E eu te dou uma autoridade nova nesta noite. Rabashidaki assunte ramanagasura rei. Esta luta que está passando por último agora é apenas o começo de uma série de lutas maiores que passarás, porque eu estou te provando, não vacile, não volte atrás, porque eu te darei tudo o que me pedes. Contemplas este povo que está aqui, multiplica-o por 10. Marachá. Para você, amado. Glorifica o nome dele. Este microfone tá bom, por que não me deu ele desde o começo? Isso é som. Escute aí. Final da vida. 120 anos. Olha para o seu irmão e diga, era 120 anos. Diga para ele, não era mais 3 meses. Nem 40 anos. Nem 80 anos. Era 120 anos. Mais que uma vida. Um belo dia, sabe o que acontece com ele? Uma brincadeira de Jeová. Todo mundo dormindo. Deixa ele. Deus deu para ele uma coisa nova. Deixa ele. Receba um novo pastor nessa igreja. Escute. 120 anos. Consegue imaginar? Quem aqui já viu aquela foto das tribos de Israel em volta do tabernáculo? As cabaninhas, quem já viu? Veja agora pela fé as cabaninhas todas arrumadinhas. Tabernáculo no meio, um monte de cabaninha aqui e ali. Lá do céu a voz de Deus vai lá na cabaninha de Moisés e diz assim: Moisés, acorda. Moisés desperta, estalando todos os ossos, estava velho. Pois não, senhor. Filho, preciso falar com você. Pode falar, pai. Aí não. Quero falar com você aqui em cima no monte. Pai, eu não sou mais aquele garotão que subiu o monte em 6 horas. Sem problema nenhum, eu te espero. Lá vai Moisés, levanta, pega o cajado, aquele cajado que serviu para cuidar de ovelha, agora era uma muleta. 120 anos. Barba branca, cabelo branco, rosto enrugado, as veias por cima assim da mão. Passa uma aguinha no rosto, olha para trás, a última vez que ele viu todo mundo, vai subindo o monte, olhando para trás, ele vê um monte de cabaninha, por dentro a frustração. Até quando? Faz 40 anos que nós estamos aqui. Quando ele chega lá, no cume do Monte Pisga, lá em cima, Jeová desce em cima de uma nuvem, trovejando, soltando raios. Vento soprando. Moisés pegando aquele cajado, cravando aqui no chão e se segurando para não cair. O vento. Consegue ver isso? E no meio da nuvem a voz.
Bom dia, Moisés. Bom dia, Senhor. Tudo bem com você? Mais ou menos. Por que mais ou menos? Faz 40 anos, meu pai. Minha vida foi só sofrer. 40 anos, morreu todo mundo nessa terra. 40 anos, meu pai. Tive que ver Miriam e Arão me traírem. Fizeram bezerro. Diabo a quatro. Mas tirando isso, está tudo bem? É, tá indo tudo bem. O que, que o senhor quer, pai? Moisés, eu vim te dar um presente hoje. Porque é meu aniversário, quem sabe, 120 anos. Que presente, meu pai? Olha para frente, o que é que você vê? Só vejo nuvens, pai. Oh, Moisés, desculpa. Imagina Deus soprando nas nuvens. Dissipei as nuvens, Moisés. E agora, o que é que você vê? Ah, Senhor. Eu vejo uma terra muito bonita lá embaixo. Desenha ela para mim. Desenho, pai. Estou vendo uma campina. Eu vejo ali cachoeiras. Eu vejo ali uma relva verdinha, plana. Eu vejo um pomar. Essa terra até parece que mana leite. Senhor? Sim, Moisés. É? O que você acha? Imagina Moisés engasgando. Senhor, não brinca comigo, eu já tenho 120 anos. Vai dar um ataque cardíaco aqui, pouco custa. Moisés, olha, contempla. Estou vendo, pai. Sabe que terra é essa? É a terra que eu prometi. Aleluia! Abraão, Isaac e Jacó. Foi por esta terra que você chorou a vida inteira, Moisés. Contempla ela. Imagina Moisés vendo e sorrindo. Hein, Miguel? Uma vida inteira lutou por aquilo. Por um momento ele olha para cima e diz: valeu! Valeu a dor, valeu a luta, valeu a prova, valeu os açoites, valeu a perseguição, valeu tudo! Moisés se renova, dá um sorriso Colgate, pega aquele cajado, joga para cima, que vai embora, nesse momento sai tudo, aquelas doenças de velho, reumatismo, osteoporose, artrite, artrose, sai tudo! Vai! Fala, Moisés. Posso descer lá? Para quê? Vou preparar o povo para entrar na terra. Calma, Moisés. Por que calma? Vamos conversar. Você não é meu filho? Sou, pai. O que você vai fazer quando chegar lá? Pai, posso? Claro que pode. Pai, eu acho que eu mereço entrar nessa terra, viu? Eu quero construir uma casinha ali naquele lugar. Na beira do rio. Quero passar minha vida pescando. Mandar os moços de Israel que mexem com madeira fazer uma cadeira de balanço. E eu vou assistir a vida dos meus netos crescerem na terra. Repartir a terra entre os filhos de Israel. Quero ver o primeiro culto. Aleluia. Posso descer, pai? E Deus lá de cima. Ainda não. Contempla a terra. Moisés não era trouxa. Nem bobo. Moisés conhecia Deus. Moisés sabia que Deus não era de enrolar ninguém. Senhor, posso ir? Deixa eu descer, pai. O que você vai fazer lá, Moisés? Eu tenho que preparar os sacerdotes. Pegar aquelas trombetas, polirem ela, para a gente chegar cantando na terra. Eu tenho que pegar as moças de Israel que aprenderam a coreografia com a irmã Miriam. Você lembra, pai? Quando passamos o Mar Vermelho, Miriam dançou e ensinou a coreografia para todo mundo. Tem que preparar o grupo de coreografia. Tem que pegar os homens, as mulheres, preparar eles para entrar na terra. Posso ir, pai? Ai. Lá do céu, Deus responde assim, ó. Dói, não dói? Você lutar a vida inteira por uma coisa. Há um dia de receber, perder tudo. Pois é, estava um dia na terra. Se ele tivesse uma asa delta, ele pulava, chegava lá em 40 minutos. Aí Deus olha para ele e diz: Moisés, fecha os olhos. Por quê, pai? Fecha os olhos.
Abre os braços. Imagina Moisés abrindo os braços. E agora, Senhor? Aí Deus começa a soprar lá de cima. A roupa de Moisés balançando, vento no cabelo, barba. Senhor, que é isso? Moisés! Da nuvem sai uma mão com o dedo assim estirado. Moisés, de olhos fechados, não vê. O dedo vai lá no coração dele. E Deus diz: Moisés! Morre! Pum. Acabou. Há um dia da bênção. Você não é o único que sofre. Faz parte da chamada. Parece loucura, mas não é. Faz parte do processo da chamada de Deus. Consegue imaginar como Moisés morreu? Moisés morreu com uma pergunta aqui: por quê? Quem merecia entrar naquela terra mais que ele, irmão? Fala para mim, quem? Quem? O homem deu a vida, deu sangue por aquilo. Aí eu peguei a Bíblia de novo e disse: pai, o senhor é ruim. Pegou Moisés, não deixou Moisés entrar na terra. O senhor disse: calma, Marco, Moisés tinha o sonho dele, eu tinha o meu. O homem pode sonhar desde que me dê o direito de sonhar também. E eu disse: por quê? E o senhor disse: porque o meu sonho é maior e melhor do que o do homem. Eu disse: não entendi. O senhor disse: Moisés queria entrar onde? Foi na terra prometida. E o senhor disse: que graça tem entrar numa terra prometida com 120 anos? Que graça tem entrar numa terra prometida com lagos, com tudo para se fazer, você sendo um velho entrevado? Eu disse: o que, é que o senhor quis dizer comigo? Foi: filho, eu tinha coisa maior para ele. E eu disse: por que, que o senhor matou ele? E o senhor disse: quanto tempo você acha que ele ficou morto? Sem propósito. Ei, você que entende Bíblia, fala para mim, quanto tempo Moisés ficou morto? Fala para mim, um ano? Um dia? 5 minutos? 10 segundos? Se eu te disser que ele não morreu, você acredita? Aleluia. Pastor, mas a Bíblia diz que ele morreu. A Bíblia diz que ele foi sepultado. Aonde é que ele foi sepultado? Se fosse na terra, o diabo acharia. Se fosse no monte, o diabo acharia. Porque o diabo conhece essa terra mais do que eu e você. Um dia ele foi para o céu e disse assim: ó Deus, eu venho de passear e rodear a terra. Ele conhece tudo. Por que que ele não achou o corpo de Moisés? Porque o corpo de Moisés foi sepultado na eternidade. Escuta. Quando Deus diz: morre, eu imagino Moisés tomando um susto e abrindo o olho e só soltando: por quê? E fechou o olho de novo. Antes do corpo cair na terra, Moisés percebe que ele não tinha morrido. Aí ele abre o olho. Aí onde é que ele está? Diante do trono de Deus. Deus lá em cima do céu com um sorriso, é uma chips. Braço aberto e dizendo: welcome, Moisés. Moisés bate a mão no corpo. Senhor, o que é que aconteceu? Cadê aquelas veias, aquelas coisas de velho? Moisés, isso aí é para a terra. Aqui você é um novo homem com um novo corpo. E a ciática, reumatismo, que isso aí é coisa para cá? Maldição da terra. Moisés não queria ir para uma terra que mandava leite e mel. Ele foi para a terra que manda leite e mel. Mas pastor Marcos, o senhor está me enrolando. Tô não, irmão. Tá, porque Moisés queria entrar na terra aqui. Quem disse que ele não entrou? 2 dias depois. Olha para o seu irmão e diga: 2 dias depois. 2 dias depois ele estava na terra. Pastor, o senhor é louco? Não. Eu creio na Bíblia. A Bíblia diz que um dia para o senhor é como? E 1000 anos para o senhor é como? 2 dias depois. 2000 anos depois. Nesses 2 dias eu imagino Moisés conhecendo o céu, indo no jardim, na Nova Jerusalém, passeando por todos aqueles lugares, conversando com os anjos, com os santos que foram antes dele. 2 dias depois Deus chama ele e fala: Moisés,
que é, senhor? Tu vai lá visitar a terra que você queria entrar nela. Vou, senhor, vou sozinho? Não, tu vai, eu sei, vai mais um profeta com você. 2000 anos depois, está Jesus andando na terra, numa boa, conversando com Pedro, Tiago e João, de repente Jesus para. Sim, pai, agora, Pedro, Tiago e João, vamos subir comigo. Aonde, senhor? Ali no Monte Tabor. Lá vai os três. Chega no lugar, Jesus disse, vocês param aqui. Por quê? Porque eu tenho que vir para cá. Quando Jesus está aqui, o corpo dele se transfigura. Brilha como o sol. E quem é que aparece para conversar com ele? Quem? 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 Então o sonho dele se cumpriu. Valeu sofrer. Ninguém perde com Deus. Ninguém perde com... A loucura de Deus é mais sábia do que toda a sabedoria do homem. Agora esse lugar vai virar um negócio. Fica de pé. Vai explodir tudo isso aqui. Por que, pastor? Porque os ladrões de sonhos estão batendo em retirada. Os demônios que provocam depressão e frustração estão caindo fora. Porque no encerramento deste congresso, o melhor vinho ficou para ele. Só quem tem sonhos. Tira esses fios daí, porque agora vai enroscar tudo aqui. Só quem tem sonhos. Só quem está sofrendo, passando pelo vale. Só quem está machucado. Sai do seu lugar e vem aqui. Meu Deus. E ninguém vai embora antes de dar a benção apostólica. Vocês prometeram. Xaramagassuri miandarabaxara. Sofredor, isso, homens à direita, mulheres à esquerda. Venha, Saramagassuriandaramanahai, Taramasuri Kandalavastergi Andarashuri Handekovenai. Haruias na Kirimiou Anaj. Senhor, derrama a sua última lágrima. André, aquele hino, aquele, como é que é o nome dele? Permissão de Deus. Sabe o que Deus vai fazer aqui agora? Vai ressuscitar os seus sonhos. Deus vai aliviar por um momento o seu sofrimento. Este choro vai cessar nessa noite. Aleluia. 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 Por maior que seja a dor, vale a pena sofrer. Ninguém mais vai vir? Então pegue nas mãos uns dos outros. Feche os olhos. André vai cantar este hino para preparar o nosso coração. Cante agora. Deus vai derramar unção para lhe confortar. Só sai tudo que há.